Como fazer as pazes com a riqueza usando o Ho Oponopono? Créditos site esinearticles.com Link na descrição desse vídeo. Aqueles que praticam a lei cósmica da atração são frequentemente lembrados de que nossas vidas refletirão nossos níveis vibracionais. Podemos então nos perguntar: qual é o nível vibracional de felicidade? Ou qual é o nível vibracional ou frequência da riqueza? David Watkins, em Power vs Force, nos deu um gráfico de níveis vibracionais. O Ho Oponopono é uma oração que nos ajudará a alcançar e manter os altos níveis. Então repita! Divindade, eu te amo, sinto muito, por favor, me perdoe. Obrigado. O Pono é uma oração tão simples, mas ainda assim, cada afirmação representa um sentimento com um alto nível vibracional. O sentimento de amor incondicional é 500 no gráfico de níveis vibracionais de David Watkins. A emoção que impulsiona as mudanças na matriz divina é a reverência, de acordo com David Watkins. Uma pessoa que atinge 500 a 540 conta-balança 750 mil pessoas abaixo do nível de 200 ou abaixo da primeira emoção positiva. Esta seria a população equivalente de Charlotte, NC ou Oklahoma City, ok? O perdão expresso por Sinto Muito, por favor, me perdoe. É a emoção ligada à aceitação. Esta é a aceitação de que somos 100% responsáveis por nossas vidas e pelas vidas daqueles que nos rodeiam. O número vibracional para isso é 350 a 400. Indivíduos neste nível contrabalançam 90 mil pessoas que vivem abaixo de 200. A aceitação nos permite manifestar usando a lei cósmica da atração. Obrigada! Isso em minha mente representa a serenidade, a emoção que emana do sentimento de alegria que segue qualquer conexão com o divino. Isso é 540 a 600 na escala de David Watkins. Este é um lugar de harmonia. Este estado pode contabalançar 10 mil de pessoas que vivem abaixo de 200. Quando o Dr. Henry nos ensina o Ho oponopono, ele fala de como nossas memórias Dados, dados e dados desencadeiam a recriação ou uma relembrança de nossa história e a história de nossos ancestrais em nossa vida atual. Dessa forma, nossa história pode causar diretamente a miséria ao nosso redor. Assim, ao deixar de lado sua história e seu apego emocional a essa história, o Dr. Henley foi capaz de curar um hospital inteiro de indivíduos condenados criminalmente insanos. Por 10 anos tenho repetido esta oração. Já ouvi curar engarrafamentos e crianças histéricas. Eu vi isso afetar as pessoas ao meu redor. Embora eu só repita isso em minha própria mente, eu também vi isso me mudar quando eu estava no meu pior. David Watkins afirma que apenas 0,4% do mundo alcançará o amor, assim como Gandhi e Madre Teresa alcançaram esse nível. Eles assumiram 100% de responsabilidade pelas comunidades em que viviam, não apenas por suas próprias vidas. O amor nesse nível é altruísta e intuitivo. Talvez poucos humanos cheguem a esse nível para poder viver nesse nível, mas acredito que o poder do Ho Oponopono é que cada um de nós pode alcançar esses níveis, mesmo que por pouco tempo. O Ho Oponopono é uma afirmação de que esses níveis vibracionais são desejados e acreditados. O Ho Oponopono é uma afirmação de que assumimos 100% de responsabilidade por nossas vidas. O Ho Oponopono, divindade, eu te amo. Por favor, perdoe a mim e a todos os meus parentes desde o início dos tempos. Obrigado. Está feito. E aí, você gostou desse vídeo? Então, deixa aqui nos comentários me dizendo se você gostou e se você quer mais vídeos aqui sobre o Oponopono, coisas relacionadas ao Dr. Hein Lee, tá bom? Deixa aqui nos comentários e também deixa aqui um gostei, porque fazendo isso você ajuda a divulgar o meu trabalho e faz com que eu traga mais vídeos como esse aqui no canal. Então, é isso, que Deus abençoe a sua vida e até mais.